calor do meu corpo e finge não sentir os beijos meus. Você está tão diferente, já me esqueceu. Os beijos já não são os mesmos. Abraços apertados e folgados. Parece que o seu querer. Chegou um pouquinho atrasado, né? O trem furou o pneu e por isso que cheguei atrasado, né, Jane? Boa tarde, Jane. Pelo amor de Deus, por que eu ia ir embora? Hoje tá assim, ó. Tá assim de artista que vai vir cantar aqui nesse palco, no palco da Amaral TV, programa Magrini Show. E você que tá em casa, boa tarde. Boa tarde para você aí do Rio de Janeiro, né? A minha amiga Solange do Rio de Janeiro, a minha amiga Fátima também, que está lá com o telão ligado lá em Copacabana assistindo o programa Magrini Show, e também com a minha parceira Jane, né, Jane? Maravilha, maravilha. E você que está aí, entra no chat aí, né, no YouTube, e acompanha nosso programa. Você também pode estar compartilhando com seus amigos, com suas amigas. E lembrando que também nós temos aqui no VT muitos artistas que vão dar o seu alô para o Magrini, para a Jane, vai falar da Amaral TV, vai falar do seu programa de rádio também. E você que está aí ligadinho no sofá, ou sentado no sofá, nos acompanhe, que vai ter muita surpresa boa aqui, viu? Bom, o meu amigo e produtor, maestro, meu amigo Alex, por gentileza, vamos ouvir aí o primeiro VT. Vamos ver quem vai falar com a gente aí, por favor. E aqui está o Flávio, né? Meu baterista. Daqui a pouco ele vai dar um alô aqui, vai ter um papo com o Magrini, né, Flávio? Daqui a pouquinho, viu? Vou chamar você aqui, tá? Boa noite, Magrini. Olha, vem quem vem aí no VT. O programa aqui é diferente, né? A gente traz os amigos para falar ao vivo. Quem vem, maestro? Quem vem? Jane, parabéns pela programação da TV Amaral. Vocês são bons em tudo, tanto na música como apresentadores. Parabéns, sucesso, sucesso e sucesso. Muito obrigado por serem meus amigos. Boa noite. Meu amigo Davi Ferreira, ele gravou à noite, né, esse vídeo, e ele falou boa noite, mas boa noite para você, Davi, viu? E boa tarde pro Brasil. O Davi tá lá em Pernambuco, cidade pernambucana. Um abraço aí para todos os amigos aí do Pernambuco. Aquele abraço aqui do Magrini, viu? Você que está ligadinho, não saia, não desliga a TV, tá bom? Fique aí, porque daqui a pouquinho eu vou dar um alô para você que está nos assistindo, tá bom? Não sai daí, não. Bom, deixa eu ver se o cantor já chegou, se ele está por aqui. O cantor Marcos, né? Que ele é um grande sucesso. O Jane, ele já chegou, Jane? Sabe dizer se ele já está por aqui já? Fala para mim, fala para nós aí. Tá chegando, então. Então, enquanto ele chega, ele se prepara, né, o cantor Marcos, nós vamos trazer aqui mais um VT, por gentileza, maestro. Solta mais um VT para nós aí, por favor. Jane, hoje está uma tarde gostosa, né, Jane? Muito bom, né? Essa tarde de hoje. Olha para lá. Olha só. Espera um pouquinho só. Segura aí, por favor. Segura aí, por favor, ô maestro. Eu quero falar dessa grande artista, essa grande personalidade, artista que passou por vários programas, né, de televisão, programa do Bolinha, programa do Chacrinha, programa Barro de Alencar, e entre outros, né, Jane, programas, né? E ela que é uma grande cantora, uma grande apresentadora, uma grande radialista, compositora. Eu estou falando para você, meu amigo, minha amiga, da minha querida, nobre amiga, Cleide Regina. Então vamos ouvir o recadinho dela, por favor? Fala, Cleide, por favor.
Oi, Jane. Eu não poderia deixar de passar aqui, não é verdade? É lógico, para cumprimentá-los. Parabéns, viu? Parabéns pelo programa que vocês já estrearam há dias atrás, né? Magrini Show. Aí nessa querida emissora que é a Amaral TV, que eu amo tanto, só tenho amigos aí dentro, sou muito feliz por isso. O vovô Amaral, que é uma pessoinha que eu gosto demais, né? O meu beijo carinhoso, viu, vovô Amaral? E você, Magrini, você, Jane, que vocês tenham toda a sorte do mundo, tenham todo o sucesso do mundo. Parabéns por esse trabalho de vocês. E olha aí, gente, é o Magrini Show, todas as quintas-feiras, a partir das 17 horas. Vem junto com a gente aí para curtir o programa do Magrini Show. Vocês merecem, viu, todo esse sucesso. Eu gosto muito de vocês, admiro muito o trabalho de vocês, viu? E estou torcendo muito por vocês. Parabéns e bora ser feliz, Magrini Show e Jane. Bora sim. Beijo. Beijo para você também, minha querida. E lembrando que o programa da Cleide Regina é todos os dias de segunda a sexta-feira na Rádio Boituva de São Paulo. Horário, Jane? Olá, eu... Bora ser feliz. E tem mais, hein? E lá tem prêmio também. É bom demais. Olha, vale a pena você ficar ligadinho na Rádio Boituva, no programa da minha querida amiga Cleide Regina. Muito bem. Bora chamar aqui. Quem é a atração que vamos trazer agora aqui? Vamos trazer aqui? Ah, você quer cantar, né? Olha! A Jane quer cantar. Então canta, Jane. Maestro, por favor, solta o som. Que a Jane quer cantar. Depois ela vai falar qual é a música aí, depois ela fala, viu? Tá bom? Som na caixa, maestro. É, legal. Então, deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo lá, o meu amigo do Rio Grande do Sul, ele que mora em Caçapava do Sul, da Rádio Pôr do Sol, o meu amigo Ed Moreno. Um abraço para você, meu mano. Que Deus abençoe você grandemente, hein? Agora vem com vocês a Jane. Canta bonito para nós, Jane. Só cura
Maravilha, maravilha. Jane, essa música é um sucesso, né, Jane? Fica pra lá que eu fico pra cá. Qual o título dessa música? Paixão Ardente. Paixão Ardente, muito bem. Então, legal. Daqui a pouco você volta aqui, viu? Com certeza. Tá bom? Então, Jane, daqui a pouquinho a Jane volta aqui. Eu gostaria, por gentileza, maestro, vamos ver aqui o outro VT que nós temos aí. Por gentileza, solta o VT. Jane, tarde gostosa, hein? Muito bom, né? Calor, daqui a pouco vai chover. Chuva. Estamos aqui com, olha, grandes atrações aqui da música popular brasileira. Bora ver então, quem tá aí? No VT? Aqui é ao vivo, gente, viu? Aqui é ao vivaço. Olha só. Quem? Eu sou o cantor Scott Blaze. E estou falando diretamente de Fortaleza, capital do nosso queridíssimo e amado estado do Ceará, Brasil. Olha só, eu estou aqui por uma causa muito mais do que especial. Estou aqui para parabenizar os meus amigos Magrini e Jane. Olha só, Magrini, cantor, compositor, radialista e apresentador de TV. Dos bons também, nossa queridíssima e amada diva, cantora e compositora das boas, Jane. E também apresentadora de TV, ok? Meus amigos, olha só, muitíssimo parabéns pela reestreia do programa aí na Amaral TV em Sampa, na capital paulista. Quero dizer para vocês que quando eu tiver a oportunidade de estar aí em Sampa e na capital da Garoa, para mim será um grande prazer de me apresentar no vosso programa, tá bom? E a gente bater aquele papo legal e eu mostrar um pouco do meu trabalho e um pouco do meu repertório, tá bom? Que Deus esteja sempre contigo, protegendo vocês, sua casa, sua família, sua carreira, seus negócios e todas as pessoas que circulam ao seu redor. Que Deus não deixe faltar na vida de vocês a paz, o amor, o sossego, a equidade, a auspiciosidade, a benevolência e a saúde, que é a maior riqueza que Deus nos deixou, tá bom? Um abraço e tudo de bom. Legal. Maravilha, obrigado meu amigo Scott Blaze, grande cantor, compositor, que logo em breve vai estar aqui também no programa Magrini Show. E lembrando, Jane, que a Cleide Regina também vai estar aqui, viu? Isso mesmo, né? A Cleide Scott Regina. Blaze, obrigado. Sim. Então, o meu amigo produtor, por gentileza, solta na continuidade aí o Scott Blaze, vamos ouvir ele cantar aí um pouquinho, por favor. Scott Blaze. Aceite do jeito que eu sou, para viver ao meu lado e ser o meu eterno amor. Por isso estou à procura de um amor verdadeiro, não um coração de lobo com a pele de cordeiro, não um coração Se você quer ter um grande amor, como eu na solidão tá sofrendo, é fiel no agir e no falar, e quando ama não tem fingimento. Olha, eu procuro alguém assim, que não pense em brincar com meus sentimentos. Parece que é verdade. Hoje, Scott Blaze, eu agradeço de coração, viu? Mas não sou tudo isso que você fala não, meu amigo, viu? Muito obrigado, meu querido, pelo carinho. Um grande abraço aí para todos que moram em Fortaleza, Ceará, né, Jane? E a nossa amiga Gorete, né? A Gorete, grande amiga lá do nosso amigo Scott Blaze. A Gorete, ô Gorete, receba meu abraço, meu beijo. Um abraço aí à galera da TV Diário de Fortaleza, que logo, logo, em breve, nós vamos estar por lá também, né?
É isso aí. Eu queria chamar agora, Jane, tem um grande artista, cantor. Eu não sei quantos mil discos que ele vende. Ele está estourado aí no sucesso, viu? Ele vendeu disco demais. Cantor, né? Compositor Marcos, lá de Guarulhos. O Marco Black, vem pra cá, por favor. Marcos Black, grande. Vou deixar você cantar primeiro, depois a gente bate o papo, viu? Tá bom? Depois a gente pergunta qual a música que você cantou, o título da música, tá aí já na agulha, viu? Quem bate o papo com você, tá bom? Deixa você cantar à vontade, porque aqui, tá certo. No programa Magni Show, o artista é que manda aqui, viu? Vamos lá, maestro, por gentileza. Deixa o maestro se preparar e... Então, vou fazer o seguinte, aqui ao vivo. Qual o título da música que você vai... as suas músicas que você vai cantar agora? Bom, estamos chegando aí de música nova, né? Tem Bagaceira. Vai começar com Bagaceira. Bagaceira. E depois vem uma outra aí, ó, que todo mundo vai dançar. Vai ser daquele jeito, hein? Chega mais perto do microfone. Tá bom? Isso. Então é isso. É legal. Então é Bagaceira, né? Vamos de Bagaceira. Bagaceira. E essa música tá tocando nas rádios? Como é que tá por aí? Tá tocando bastante na rádio? Bom, as noites em Guarulhos têm sido diferentes, hein? Tá. As noites em Guarulhos têm acontecido, ó, e pode ter certeza. Essa Bagaceira vai fazer você mexer comigo, hein? Legal, legal, então. Olha, que bacana aqui o programa do Magrini. A gente traz forrozeiro, pagodeiro, roqueiro, né? Aqui o programa aqui é um programa popular. São gêneros musicais diferentes e por isso que a gente está, graças a Deus, cada vez fazendo sucesso, porque a gente procura colocar todos os estilos musicais, porque música é cultura, né? E eu também estou aqui. Bora cantar então? De música. Vamos lá então. Ele. Marcos Black. Segura, Brasil. É isso aí, TV Amaral, pra você. Eu quero ver você me perdoar nessa segunda-feira, depois que eu voltar lá da Bagaceira. Foi quarta, quinta e sexta lá no pancadão. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta lá pro barracão. E se acontecer, eu vou descer, eu vou descer, eu vou descer. Eu vou mexer pra esquecer no coração. Me chama de volta. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta. Sigo! Quero ver você me perdoar nessa segunda-feira, depois que eu voltar lá da Bagaceira. Foi quarta, quinta e sexta lá no pancadão. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta lá pro barracão. E se acontecer, eu vou descer, eu vou descer, eu vou descer, eu vou mexer pra esquecer no coração. Me chama de volta. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas tuas mãos. Você decide se me manda de volta. Eu quero ver você me perdoar nessa segunda-feira, depois que eu voltar lá na Bagaceira. Foi quarta, quinta e sexta lá no pancadão. Eu quero ver se ainda tenho chance com esse romance. A minha vida agora está nas suas mãos.
você decide se me manda de volta lá pro barracão. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Eita bagaceira, meu amigo. Isso é sucesso, meu. É do Brasil inteiro. Rapaz, que música boa é essa, essa bagaceira aí, viu? É contagiante, hein? É pra você, Brasil. Uma boa tarde, Brasil. Boa tarde, TV Amaral, tá? Tamo aqui pra te entregar o melhor. É de coração. Maravilha, meu amigo Marcos Black. Seguinte, vai tomar um cafezinho ali, viu? Lá com a Adriana, com aquela loira bonita, que tá lá atrás ali, ó. Daqui a pouco você volta, viu? Daqui a pouquinho você volta. Meu amigo maestro, por gentileza, vamos pros apoios culturais. É, então, bacana, Brasil. Daqui a pouquinho tem mais artista aqui. Tem o nosso querido cantor e compositor Noronha Brasil. Vai cantar aqui com nós aqui. Vai estar nesse palco. Ô, Jane, por favor, depois você pega a agenda, o nome do artista que está ali, ó, sentado, que está olhando para mim, por favor. O nome dele, passa aqui, viu? Tá bom? Isso. Quando estiver pronto, você me fala aí, tá bom, meu amigo? Mandar um abraço aqui para o meu querido diretor, Vovô Amaral. Um abraço para você, meu querido. E estimo melhoras, viu? Tá bom? Mandar um abraço também para a Janaína, ela que está assistindo o programa, lá fazendo o seu crochê, né, o seu bordado, lá sentadinha no sofá e curtindo o programa Magrini Show. Janaína, um grande abraço para você, viu? Grande abraço, bom trabalho aí para você. Bom, eu quero falar do suporte de rede para descanso. Suporta até 300 quilos, 12 parcelas de R$80. Muito bem, no cartão de crédito. Você pode pagar no cartão de crédito, tá bom? O telefone é 11 São Paulo 97891-3692. E esse suporte, você pode levar ele para qualquer lugar, né? Você pode levar para a praia, né? Fala aí, Jane, você? Pode levar para a praia, para casa de campos, né? Para onde você desejar, até para a tua área, para o teu quintal, né? E é um grande suporte, né? Aguenta até 300 quilos, né? 300 quilos, né? Muito fácil de pagamento, né? 12 bem. Parcelas de R$80, facinho, facinho, né? No cartão de crédito, né? Muito bem, suporte. E o preço muito cabe bom. No seu bolso, R$80, né? É a parcela, né? Então. São 8 vezes, né? 8 vezes? É não isso? É R$800? É, muito bem. Aí, ó, 13. Oi, Jane, peraí, Jane. Oi. Vamos ver aqui, Jane, o comercial aqui, ó. Recapitulando. Vamos voltar tudo de novo aqui, ó. Suporte de rede para descanso, né? Suporta até 300 quilos, 12 vezes nas parcelas de R$80, no cartão de crédito. Isso. Tá bom? Telefone 11 97891-3692 é o WhatsApp para você deitar em paz e balançar, e balançar, e balançar, e balançar, e balançar. Muito bem. Bom, solta o VT, por favor, maestro. Mais um VT que tem aí, para nós ver quem vem aí, tá? Isso aí. Prepara o coração, que aqui é muita emoção agora. Deixa eu ver quem é. Aqui é assim, a gente faz o programa junto com o povo, né? Porque é o povão que manda. Olá, pessoal, eu sou a Índia do Brasil. É Índia, procura Aline. Olá pessoal, eu sou a Índia do Brasil e eu tenho um canal no YouTube que é Índia Procura Aline, que é minha filha desaparecida. E convido todos vocês a assistirem a minha entrevista no programa Batendo Papo com Marquito CDs. Deixe seu comentário, deixe seu likezinho lá e se puderem, compartilhe e se inscreva no canal do Marquito CD. Isso é muito importante para mim. E desde já eu agradeço a todos vocês pelo carinho. Beijo, beijo. Índia do Brasil. Nós vem nessa luta há muito tempo, né? Em busca de encontrar a sua filha que foi raptada, né? Há mais de 30 anos, né, que essa menina foi raptada. E estamos todo mundo aí, né, convocando aí jornalista, programas de televisão, internet, rede, né, de internet. Aquele que realmente se sensibiliza, né, com o desaparecimento de uma criança, por gentileza, entra em contato aí, vê se você conhece a Aline.
É provável que a Aline esteja assistindo esse programa, mas só que com outro nome, que não é Aline, porque quem raptou, evidentemente, trocou o nome. Então, se você é Aline, presta atenção, e se você tem suspeita de que você não conhece a sua mãe biológica, de repente, a Índia do Brasil pode ser a sua mãe, viu, Aline, tá bom? E vamos, minha amiga Índia do Brasil, vamos lutar por esse, vamos brigar, né, por essa causa aí. Porque eu tenho certeza que a Aline vai aparecer. E eu quero agradecer a todos os radialistas do Brasil, que estão empenhados também, né, nesse quadro social, em busca da Aline, porque realmente vale a pena, e nós vamos conseguir, com a graça de Deus. Jane, vamos trazer aqui uma atração, Jane. Ele parece, não é ele, viu? Mas ele parece muito com o Benito de Paula. Ele está por aí já? Eu queria trazer aqui o meu amigo, ele que é produtor musical, ele que grava os cantores, que lança os discos dos cantores, ele que é um grande mestre, maestro na música, né? Ele já está por aqui, está chegando, e aqui a gente dá um suspense, né? Dá um suspense que é para o Ibope aumentar. Programa Magrini Show, já fala, Magrini Show, né? Mandar um alô, né? Lá para o Rio Grande do Sul, né? Para o nosso amigo Ed Moreno, lá para Recife, para o nosso amigo Itamar Terra Nova, né? Para o nosso amigo também Davi Ferreira, Isabel, para a nossa amiga Zeza Cantora, lá de Maceió, Alagoas, também, né? Na sintonia do programa. E um abração para o nosso amigo também lá em Minas, né? Ailton César, grande radialista da FM, né? Caldas FM 105. Mandar um abraço aí, muito bem, Jane, para ele, né? O Ailton César. Ailton César, daqui a pouquinho eu vou soltar o seu VT, porque do programa passado não deu para passar, que teve um problema técnico, mas agora, hoje, vamos passar aí o seu VT, meu querido. E eu queria, Jane, vamos receber aqui, Brasil, atenção Brasil, Brasil, de pé, porque agora vamos receber aqui uma grande atração, um grande artista, ele parece Benito de Paula, mas não é ele não, é o meu amigo... Noronha Brasil. Noronha Brasil, vem pra cá, Noronha, por favor. Grande Noronha, como é que você tá? Tudo bem, melhor agora. Muita emoção. Melhor do lado de vocês dois, é a primeira vez que eu faço esse programa aí, chegando do Sul, já recém, e sendo bem recebido por vocês, então, olha, muito agradecido. A honra é toda nossa, porque você se comprometeu de vir do Rio Grande do Sul para cá, né? Para fazer uns trabalhos aqui, e agora já não vou mais embora. Maravilha. Vou ficar por aí. Então, eu gostaria de ouvir essa canção, que é um grande sucesso, na sua voz, composição sua, né? E a música, qual é? O nome dela é Amor. Eu queria fazer uma homenagem, posso fazer? Pode, fica à vontade. Uma homenagem para minha noiva lá em Porto Alegre, Soroti. A sua noiva, ela mora em Porto Alegre? Mora. Vai estar escutando com todo e assistindo. Então, por gentileza, olha para aquela câmera e faz de conta. E com certeza, ela deve estar assistindo, né, você? Com certeza. Então, por favor, olha para lá e faz sua declaração. Essa é para você. Só isso. O nome dela é Amor. É Amor. E essa música, Amor, você fez para ela? Com certeza. Então, bora ouvir então? Vamos, bora ouvir. Vamos com vocês, maestro. Brasil, Noronha. Brasil. Enlouqueci quando você passou minha frente. Eu também, pelo seu rosto, quase te beijei. Você olhou pra mim e eu pra você. Sem
senti meu coração bater, quase enlouqueci. Mas eu sei que não era hora, por isso estou aqui. Quero te amar os últimos momentos antes de partir. Você é a mulher que eu procurava, você é a mulher que eu desejava, você é tudo que eu sonhei a vida inteira. Esses seus olhos, esse seu sorriso, você é tudo que eu preciso. Você veio na hora certa, você é meu paraíso. Seu nome é amor, seu nome é mulher. Você é tudo que eu preciso, você é tudo que um homem quer. Seu nome é amor, seu nome é mulher. Você é tudo que eu preciso, você é meu paraíso. Você é a mulher que eu procurava, você é a mulher que eu desejava, você é tudo que eu procurei a vida inteira. Esses seus olhos, esse seu sorriso, você é tudo que eu preciso. Você veio na hora certa, você é meu paraíso. Seu nome é você é tudo que um homem quer. Seu nome é amor, seu nome é mulher. Você é tudo que eu preciso, você é meu paraíso. Você é meu paraíso. Seu nome é amor, seu nome é mulher. Paraíso. Nossa Senhora. Música bonita, rapaz. Estou recebendo aqui no palco da Amaral TV, programa Magrini Show. E Jane, o meu amigo, ele, Noronha, Brasil. Por que Brasil? Eu sei que é Noronha. Porque eu vou virar o Brasil todo, então vou carregar esse nome sempre. É um nome bonito, Brasil, né? É verdade. É muita honra, viu, colocar o nome Brasil. Eu te né? agradeço. Muita honra. Que eu nem esperava, né? Eu só vim para te conhecer. Não, mas que você... a gente se conhecia no Face. Essa música aí está tocando todo o país. Seria, seria injusto da minha parte não chamar você para cantar. Você veio aqui me fazer uma visita, né? Mas, verdade. Caramba, mas você é um grande artista, meu amigo. Surpresa sempre é bom. Né? Muito obrigado, então, viu? Tá, eu te agradeço. Daqui a pouco eu chamo você aqui para bater um papo um pouquinho mais, tá, okay. Tá bom? Um abraço. E daqui a pouco obrigado. Você volta aqui, tá? Beijo. Daqui a pouco você volta. É, legal, obrigado, Noronha. Aplauso aí para o meu amigo Noronha, cantor e compositor e maestro, né? E também ele tem uma produtora e musical, né? Você quer gravar seu disco? Então entre em contato com o Noronha. Daqui a pouquinho eu passo o contato dele, ele vai vir aqui falar, né, do seu trabalho, do estúdio que ele tem, né? Enfim, tá bom? Daqui a pouco. E eu tenho aqui mais um. Deixa eu fazer aqui uma correção sobre, né, o desaparecimento da menina, né? Que eu falei 30 anos, então aqui a gente faz a correção ao vivo, na hora, né? Tá aqui. Recadinho da minha amiga Índia do Brasil. Ela falou o seguinte: Magrini, é 27 anos. Olha, gente. Você fica 27 anos ausente de uma filha, de um filho, sem saber do paradeiro, por onde anda, com quem está, é muito triste. Mas eu tenho certeza que esse programa está chegando em Portugal, né? Está chegando em todo lugar do mundo. Então, se você conhece alguma moça aí com essa idade, 27 com mais 4 aninhos, ela vai estar o quê? Com 31 anos, né? Mais ou menos é isso. Então, você já sabe que é filha da minha amiga Índia do Brasil. Então, vamos procurar a Aline
porque eu tenho certeza que nós vamos encontrar, tá? Vamos abrir, vamos dar-se as mãos e abrir o coração também. Tem gente aqui perguntando se eu sou magrinho por conta do cabelo, né? Porque o cabelo meu era comprido, batia aqui assim, ó. E agora está curto, mas não se preocupa não. Você que gostava do meu cabelo grande, logo em breve ele vai estar aqui pelos ombros, viu? Tá bom? É isso aí. Bom, nós temos aqui mais atração. Tá pronto? O nome do artista aqui, Bajano, não passou para mim, a minha produção. Arnaldinho, vem cá, por favor, Arnaldinho. Olha eu chegando aqui de surpresa. Beleza? Ele é muito conhecido, né, cantor? Oh, e pra quem me conhece sabe que é a primeira vez que eu apareço no palco sem meu blazer. Eu não subo no palco sem meu blazer. Ah, sim, tá bom. Arnaldinho Silva é a minha marca de blazer, é a minha marca de roupa e sapato, e eu não subo no palco sem o blazer. Mas como eu tava aqui no programa do Magrini, pela primeira vez eu vou estar aqui e vou cantar. É um prazer estar aqui. Pela primeira vez, é sério. Se você olhar meus vídeos, você nunca vê eu sem o meu blazer, entendeu? Mas hoje eu vou cantar. Você vai cantar sem blazer. Vou cantar sem blazer. Até porque você com blazer ou sem blazer, você é artista do mesmo jeito. É o mesmo. Mas meu blazer é a minha marca. O que manda é o teu coração, o que está na sua mente, na tua cultura. O coração as mulheres levaram. Roupa não quer dizer nada, meu amigo. Não sobrou nada. O seu brilho está dentro do seu coração, da sua mente. Eu estou brincando, mas é verdade. É verdade. É verdade. E bora cantar que música? Vamos cantar Cadê o Beijo que Você Me Prometeu, ingrata. Então bora. Vamos. Sucesso. Você me prometeu, eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Essa menina me provoca e me excita, é charmosa e bonita, vive chamando atenção, mas está sempre dizendo que vai me dar. E quando chega a hora H, ela me deixa na mão. Ela está sempre dizendo que vai me dar. E quando chega a hora H, ela me deixa na mão. Cadê o beijo que você me prometeu? Diz que ia me dar e até hoje não me deu. Cadê o beijo que você me prometeu? Eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Eu quero um beijo desses lábios molhados, coração acelerado, não se cansa de esperar. Venha cumprir a promessa que me fez, me beije só uma vez que eu quero te conquistar. Venha cumprir a promessa que me fez, me beije só uma vez que eu quero me apaixonar. Cadê o beijo que você me prometeu? Diz que ia me dar e até hoje não me deu. Cadê o beijo que você me prometeu? Eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Se eu pudesse eu te levava embora, e amanhã por essas horas estaria em outro lugar. Me aquecendo no calor que tem seu corpo, acarícia no seu rosto só pra depois te beijar. Me aquecendo no calor que tem seu corpo, acarícia no seu rosto só pra depois te beijar. Cadê o beijo que você me prometeu? Ingrata! Cadê o beijo que você me prometeu? Fez que ia me dar e até hoje não me deu. Cadê o beijo que você me prometeu? Eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Essa menina me provoca e me excita, é charmosa e bonita e me chamando a atenção, mas está sempre dizendo que vai me dar. E quando chega a hora H, ela me deixa na mão. Ela está sempre dizendo que vai me dar. E quando chega a hora H, ela me deixa na mão. Cadê o beijo que você me prometeu? Diz que ia me dar e até hoje não me deu. Cadê o beijo que você me prometeu? Eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Eu quero um beijo desses lábios molhados, coração acelerado, não se cansa de esperar. Venha cumprir a promessa que me fez, me beije só uma vez que eu quero te conquistar. Venha cumprir a promessa que me fez, me beije só uma vez que eu quero me apaixonar. Cadê o beijo que você me prometeu? Diz que ia me dar e até hoje não me deu. Cadê o beijo que você me prometeu? Eu estou apaixonado esperando um beijo seu. Se eu pudesse eu te levava embora, e amanhã por essas horas estaria em outro lugar.
vem aquecendo no calor que tem seu corpo, acaricia no seu rosto só pra depois te beijar. Vem aquecendo no calor que tem seu corpo, acaricia no seu rosto só pra depois te beijar. Cadê o beijo que você me prometeu, que você ia me dar e até hoje não me deu? Cadê o beijo que você me prometeu, que eu estou apaixonado esperando um beijo seu? Cadê o beijo que você... Que música boa, rapaz. Cadê o beijo? Eu não posso olhar pra você que eu não... Eu só beijo mulheres bonitas. Se eu falar cadê o beijo que você prometeu olhando pra homem, aí fica feio, né? Não, olha pra lá, pra cadê mim não. Cadê o beijo que você me prometeu, ingrata? Essa música também é lançamento. Tem 18 no YouTube. Cadê o beijo que você me prometeu? É uma delas. Da minha composição. Arnaldinho Silva em todas as redes sociais. Eu tenho o meu programa Arnaldinho Silva Shows e Eventos, onde eu canto as músicas e eu conto história, eu conto piada, entendeu? E na próxima vez que eu for gravar, você é meu convidado para estar no meu programa cantando. Maravilha. Eu não vou perguntar para você o seu contato, porque você vai voltar aqui. Aí no finalzinho a gente bate para pregar. É, eu vou cantar mais uma, né? Vai, tá bom? Beleza. Aquela loira ali, tá de olho em você. Tá jogando... ela tem 18 anos? Tá jogando beijo para você direto aqui, ó. Se você é casado. Ó, se ela não tiver mais de 18 anos, eu não quero. Você vai se acertar com a sua mulher em casa, olha lá. Jogando beijo para... Ô, filho, ela é casada, mas não, né? Ó, tem um ditado que meu pai dizia assim, ó. Diga. Meu pai dizia, ó. Olha, meu filho, não ligue para coisa à toa, não dispense uma novinha e não perdoe uma coroa. Pois é em panela velha que se faz comida boa. Comida boa. Eu disse, olha, meu pai, obrigado por suas frases tão singelas. Eu só gosto de novinha e tem que ser as mais belas, porque eu não sou cozinheiro para querer panela velha. Entendeu? Ai, muito bom. Tá legal. Daqui a pouco eu volto para cantar mais uma. Volte mesmo, pode voltar. Fui. Você é meu convidado especial, tá? Eita, receba os aplausos aí do cantor, Jane. Fala o nome do cantor, Jane, você? Arnaldinho Silva. Arnaldinho Silva, muito bem. Bom, eu queria, ô meu amigo, por gentileza, tem mais algum VT aí? Se não tiver, solta a música do Magrini Show, que eles querem ouvir, sorrindo pra mim, que essa música tá um sucesso, tá tocando em todo o país. Por favor, viu? É, e mandando um abraço pra Sofia e Jasmine. Né? Sofia? E ela está perguntando se Marcos já se apresentou. Marcos vai voltar daqui a pouquinho. Continue assistindo o programa Magrini Show. É, o maestro está lá preparando, né, a música, o VT. Aqui ao vivo a gente pede, pede o que tiver, né, dentro da programação. Magrini, tá? Nós estamos aqui também com a nossa amiga cantora, né? É, Kelly Machado, também lá do Rio Grande do Sul, né? Pode falar? É, tá bom, então. Então, a Kelly Machado tá aqui, né? Daqui a pouco. Você vai falar aqui daqui a pouco? Você vem? Daqui a pouquinho ela vai se apresentar, então, tá bom. Aqui também. Pra... É. Hã? É Kelly 14? Kelly Cardoso. Isso. É que eu tô surdo, viu? eu tô surdo aqui. Bom, maestro, por gentileza, a música do Magrini Show, que tá tocando em todo o país. Vamos lá? Mas nunca é tarde pra recomeçar. Já fiz de tudo pra te conquistar e você não quis. Já descobri qual foi razão. Estás tão longe do meu coração e você não diz. Ó, se melhorar, piora, hein? Cuidado aí. Bora, bora, bora. Aqui é ao vivo, gente. Aqui é ao vivo e a cores. Ô, maestro, por gentileza, vamos passar essa música, vamos tocar uma outra. Já tem alguém chorando lá do outro lado. Falou que não pode ouvir essa música que chora. Né? Então vamos fazer o pessoal sorrir. Toca a outra música, por favor, aí do Magrini. Por gentileza. É isso aí. Boa tarde. É, aqui é assim.
A gente vai tocando, tocando, tocando e vamos que vamos. Mandar um abraço aqui para minha amiga cantora Cleide Regina e também para a cantora Sol. Sol, um beijo grande para você. E a cantora Sol logo em breve vai estar aqui no palco cantando aquela linda canção. É, bora que bora, que ao vivo. Olha, eu não... Ao vivo é assim mesmo, gente, viu? É, quando você vê um programa certinho, é porque ele é gravado, depois ele vai fazer... Veja bem, preste atenção, você foi quem feriu meu coração. Foi você que quis assim, agora você quer voltar pra mim. Não dá mais, o que passou, passou, não volta atrás. Você feriu meu coração, sem motivo, sem razão. Agora quer voltar, quer voltar, quer voltar pra mim. Sem motivo, sem razão. Agora quer voltar, quer voltar, quer voltar pra mim. Essa música é Você Feriu Meu Coração. Também é de minha autoria, né? Toca bastante na Rádio Pôr do Sol, no programa do meu amigo Ed Moreno, lá em Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço, meu amigo capitão, também Itamar, da gravadora Terra Nova, lá de Sergipe. Um abraço para você, meu amigo. Muito obrigado também a você por tocar minha música também no programa Mexe Brasil, né? Bom, eu queria chamar aqui, vamos preparar aqui, Jânio, para trazer o cantor, né? O cantor, ele vai vir cantar mais uma vez para nós. O cantor Marcos Black, ele já está se preparando, já está se maquiando para vir aqui para cá cantar. Vem para cá, por favor, Marcos, por favor. Opa, vamos lá. Mais um pouquinho de Marcos Black para todo o Brasil, hein? Vamos aí. Muito bem. Vamos lançar. Ô, maestro, segura um pouquinho só, por favor, viu? Vamos fazer o seguinte, para que as pessoas prestem bem atenção, para contratar você para show, né? Você faz show... Quais os lugares que você faz show, assim? Ou não tem preferência, qualquer lugar você vai? Fala aí pra mim. Eu costumo dizer que o artista tá onde o povo está. Tá? Me chamou, eu tô indo, hein? Me chama que eu vou. Se for pra chamar você pra cantar no velório, você vai? Com certeza. Porque, ó, show tristeza. Nada de tristeza, o negócio é seguir sempre em frente, cabeça erguida, porque atrás vem gente. Eu recebi um convite pra cantar. Geralmente as pessoas convidam você para cantar em festa de casamento, né? E eu fui convidado para cantar numa festa de uma separação. O casal se separou. Aí, não foi, Flávio? Fomos tocar e foi muito gostoso. Outra vez foi no cemitério. É o defunto balançando no caixão e a gente tocando lá. E o coro comendo, o forró comendo solto. Tem que ser assim. Isso é tudo muito bom, né? E melhor ainda estar aqui cantando para esse Brasil maravilhoso. Maravilha. Tá? De Guarulhos, direto para você que gosta de remexer. Vem cantar comigo, vem. Aqui a gente faz diferente. Aqui ao vivo, vamos passar o seu contato para show e depois você canta. Qual o seu contato, seu e-mail, o Instagram? Fique à vontade, passe seus contatos para que as pessoas que estão te ouvindo possam contratar você para fazer o show. Por favor. Bom, o telefone para o contato, caso você esteja me chamando aí, tá, com certeza eu vou estar indo com muito amor, com muito carinho, é o DDD 11011, né? 95851 5341, tá bom? Eu vou repetir. DDD
011, tá? Guarulhos, 958515341, tá bom? É isso aí. Então, carimbe aí. E a música que você vai cantar agora, qual é? Fazer Bebê. Fazer Bebê. Fazer Bebê. Vamos ouvir Fazer Bebê. Vem dançar comigo, vem cá. Com o cantor Marcos Black. Mais um pouquinho de Marcos Black pra você, hein? Mas eu não abro mão, mas eu não abro mão, não, não. Mas eu não abro mão, fica comigo, vem minha paixão. Acorda cedo no teu coração, beijar na tua boca, segurando tua mão, fazer um dentro chamar de mozão. Mas eu não abro mão, mas eu não abro mão, não, não. Mas eu não abro mão, fica comigo, vem minha paixão. Acorda cedo no teu coração, beijar na tua boca, segurando tua mão, fazer um dengo chamar de mozão. De segunda a sexta, amado, se sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. De segunda a sexta, amado, se sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. Mas eu não abro mão, mas eu não abro mão, não, não. Mas eu não abro mão, fica comigo, vem minha paixão. Acorda cedo no teu coração, beijar na tua boca, segurando tua mão, fazer um dengo chamar de mozão. Mas eu não abro mão, mas eu não abro mão, não, não. Mas eu não abro mão, fica comigo, vem minha paixão. Acorda cedo no teu coração, beijar na tua boca, segurando tua mão, fazendo um dengo chamar de mozão. De segunda a sexta, amar você, sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. De segunda a sexta, amar você, sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. De segunda a sexta, amar você, sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. De segunda a sexta, amar você, sábado e domingo vamos fazer bebê. Começa a se dividir o dia clarear, ah, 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 ah. Muita boa, música boa. Marco Black aqui no programa Magrini Show pela Amaral TV. Meu amigo, olha, muito obrigado, viu, pela sua presença, e volte mais vezes aqui, viu? Quer mandar um abraço para alguém aí? Um alôzinho? Fica à vontade, manda um abraço para alguém. Bom, eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar, né, por estar aqui, por ter a oportunidade, que aqui é o lugar dos artistas, Amaral TV. E é isso, para todo o Brasil, um beijo para todo mundo. Receba meu abraço, viu, meu amigo? Obrigado, querido. Com Deus, tá? Muito bem, Jane, vou trazer aqui o cantor, lá o cantor de Blazer, como chama ele? Fala, Jane, você daí, porta-voz. Naldo Silva. Naldo Silva, vem pra cá, meu irmão, e na sequência... Eu só esqueci o Blazer, mas estou aqui de novo. Olha, faz tanto tempo que eu até esqueci que eu estava aqui, ó, mas estou aqui de novo. Deixa eu falar pra você uma coisa. Diga-me. Você parece um pouquinho, sabe com quem? Não, não me ofenda. Não, ó...
Arnaldinho Silva é o único. Peraí, ele me ofendendo. Peraí. Vamos ver. Você parece com o Murilo, lá do Ratinho, cara. Nossa, estragou. Ô, Murilo, você é feio demais, velho. Arnaldinho Silva é o único cômico do Brasil. Ele é gente boa. Mas é feio pra peste. É feio pra peste. Nossa, que coisa horrível, cara. Você é louco? Deixa eu mandar um abraço aqui pra minha amiga Lúcia, costureira. Lúcia, um beijo pra você, ó. Um beijo pra você, minha amiga Índia do Brasil. Pra você, Cleide Regina, um abraço, um beijo carinhoso. E para todas as mulheres do Brasil, um grande abraço. Que Deus vos abençoe a todos vocês com o maior carinho, viu? E só a todo mundo. Bora. É isso aí, ó. Receba um beijo só as mulheres bonitas de Arnaldinho Silva, que Arnaldinho Silva não pode beijar a mulher feia, que é proibido, tá? Entendeu? Bora cantar? Vamos cantar. Solta o som, maestro, por favor. Tá pronto? Vamos? Tá pronto? Vamos lá. Vamos embora. Fazer um transplante. Olha, doutor, é urgente. Eu quero trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Eu vou trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Não importa o preço, eu vou pagar. Só resolva a minha situação. É que eu acabo de me apaixonar, mas a ingrata não quer este coração. Mas eu acabo de me apaixonar, mas a bandida não quer este coração. Quem sabe com um outro diferente, ela aceita, então vou entender. Olha aí, estou sonhando com a gente, e desse jeito eu vou parar de sofrer. Mas eu vivo sonhando com a gente, e desse jeito eu vou parar de sofrer. Eu preciso fazer um transplante. Olha, doutor, é urgente. Eu quero trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Eu vou trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Transplante. Olha, doutor, é urgente. Eu quero trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Eu vou trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Eu sei que é contra a medicina, tirar do peito um coração sadio. Mas como vou viver sem essa menina, se eu tenho tudo e um coração vazio? Mas como vou viver sem essa menina, se eu tenho tudo e um coração vazio? Eu preciso fazer um transplante. Olha, doutor, é urgente. Eu quero trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Eu vou trocar o meu coração, tirar do peito mesmo sem estar doente. Não importa o preço, eu vou pagar. Só resolva a minha situação. É que eu acabo de me apaixonar, mas a ingrata não quer este coração. Mas eu acabo de me apaixonar, mas a bandida não quer este coração. Eu preciso fazer um transplante. Essa música também é real, que eu só escrevo a realidade.
Essa música era uma moça que eu era apaixonada por ela e ela me tratava bem, mas nunca se apaixonava por mim. Então eu pensei, quem sabe se eu me apaixonar por ela, se eu trocar de coração, ela se apaixonar por mim. Não deu certo, não deu certo. É igual a música Cadê o Beijo que Você Me Prometeu, também era uma moça que ficava me mandando beijo pelas redes sociais. Quando eu encontrava ela, a história era outra, aí eu escrevi Cadê o Beijo que Você Me Prometeu, assim como tantas e tantas que eu escrevo, que eu só escrevo a realidade. Então são 18 músicas que são lançamento, que está no YouTube, Arnaldo e um Silvio no YouTube. Tem Cadê o Beijo que Você Me Prometeu, Por Mensagem, I Love Laurinha, eu preciso fazer um transplante. Eu vou chamar você um dia aqui para fazer um especial com você. Fazer um especial, tá, e nós trazer as meninas aqui, o palco isso, tem que ter mulher, né? Isso, tá bom? Eu queria que você deixasse seu contato para show, por favor. O contato é São Paulo, que é 11 98469 4465 que é São Paulo, 98469 4465. Arnaldinho Silva nas redes sociais, ou Arnaldinho Silva Shows e Evento no Google, que me acha fácil, fácil de me achar. Arnaldinho Silva. Arnaldinho Silva. Eu vou procurar você lá. Só existe eu. Se só aparecer outro, eu mando desaparecer com ele. Eu vou procurar você, que é para mim pegar um empréstimo de 1 milhão com você. Demorou. O importante é o juro que eu vou receber de volta. Tá bom, então. Depois não tenho dinheiro, mas... Depois você me ensina... Quem não tem dinheiro, conta isso. Como é que faz para ficar rico, viu? É fácil. Daqui a algum tempo... É só trabalhar. Daqui a algum tempo eu vou ensinar como ficar rico. É só você trabalhar 20 horas por dia e dormir em 4. Aí sim. Aí sim. Depois eu falo uma piada do cara, né, que o... Depois você me conta, não tem pressa não. Que o programa já está quase chegando no final e tem mais artistas para apresentar. Eu vou indo, que eu também estou com pressa, que... Tá. Vou ver uma piriguete ali que está me esperando. Fui! Um abraço, amigo. Valeu. Tá. Meu amigo, tem um VT aí, por gentileza. Vamos soltar aqui antes de chamar a Kelly. Vamos ver quem tá nos parando aqui pra nós. Olá. É, vamos chamar, vamos direto agora pra Minas Gerais, né? A nossa amiga. Eu sou Fátima Barzari. Eu não poderia deixar de passar por aqui para parabenizar o meu amigo Magrini e Jane pelo seu programa na TV Amaral, todas as quintas-feiras, às 17 horas. Parabéns, muito sucesso, Deus abençoe, abraço. Minha amiga, obrigado, viu, pelo carinho, muito obrigado a você. Leva meu abraço a todo mundo aí de Minas Gerais, né, que está nos assistindo aí. Obrigado, viu? Então, mandar um abraço aqui também para minha amiga Fátima Barzali. Fátima Barzali, aquele abraço para você. Muito obrigado pelo carinho, viu? Agradecido aí por você estar nos assistindo. Jane, fala você. Isso aí, né, Magrini? Tantas Fátimas, tantas Marias, né? Todas se sentem abraçadas. E tem um recadinho para o nosso amigo Marcos, né? E daqui a pouquinho ele vem aqui falar novamente, para mandar um alô aí, um abraço para Sofia, Jasmine, né? E também para Índia do Brasil. E daqui a pouquinho eu dou uma olhadinha mais no chat. E eu queria chamar aqui essa grande cantora. Eu já assisti ela, né, pelas redes sociais. E eu falei, um dia a gente vamos nos encontrar, né? Porque o mundo é tão pequeno, né? E quando a gente pede sempre para Deus encontrar os amigos, porque a gente tem vontade de conhecer pessoalmente, né? Ela, nas redes sociais, ela estoura um sucesso, gente. E aqui vai ser também, aqui não vai ser diferente. Eu queria chamar a falar para vocês e receber aqui no palco a cantora Kelly... Kelly Cardoso. Cardoso, vem para cá, Kelly. Bora. Ei, Kelly. Diretamente de Porto Alegre. Quanto tempo, né, Kelly? Maravilha, prazer. Quanto, né, tempo? Bastante tempo, né? Porque a gente está se vendo agora, né? É só verdade, pela, né, rede social mesmo. Olha o sotaque da menina, que lindo. Que bom que você veio. Mas é um veio... prazer para mim estar aqui na TV Amaral com o Magrini, com a... esses meus amigos aqui, que são gente boa, que eu já conheço há uma data, um tempo já. E estamos aí, né, para fazer esse trabalho bacana aí. E estamos juntos. Maravilha. E vamos ouvir a Kelly. Atenção, Brasil. Bora. Atenção, empresários, você, casa noturna, casa de show. Olha, está surgindo nova revelação aí, ó, novos artistas que veio realmente para ficar. E eu estou falando dela, da Kelly. A vida continua. A Kelly. Vamos lá, Kelly Cardoso cantando para nós aí, para todo o Brasil. Solta, maestro.
me dar valor. Mas você não deu ouvido, só brincou de amor comigo, me causando tanta dor. Mas o tempo foi passando e eu desapegando desse amor bandido. Agora pede pra voltar, eu não quero mais chamar, nem te quero como amigo. Agora pede pra voltar, eu não quero mais chamar, nem te quero como amigo. Eu vou sair pra rua, procurar outra boca pra esquecer a sua. Vou rodar por todos os bares da cidade, você vai ver o quanto dói uma saudade. Vou esquecer você, te provar que eu sou mais eu e não tô na tua. Foi você que me ensinou o caminho da rua e a vida continua. Te avisei pra você me dar valor, mas você não deu ouvido, só brincou de amor comigo, me causando tanta dor. Mas o tempo foi passando e eu desapegando desse amor bandido. Agora pede pra voltar, eu não quero mais te amar, nem te quero como amigo. Agora pede pra voltar, eu não quero mais te amar, nem te quero como amigo. Eu vou sair pra rua, procurar outra boca pra esquecer a sua. Vou rodar por todos os bares da cidade, você vai ver o quanto dói uma saudade. Te provar que eu sou mais eu e não tô na tua. Foi você que me ensinou o caminho da rua e a vida continua. A vida continua. Do programa Magrini Show aqui pela Amaral TV. Kelly, eu vou deixar agora com a Jane falar com você, porque é a Jane que vai entrevistar você agora. Eita, Lelê! Vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar. Então, tá aqui, eu estou recebendo aqui no palco a Kelly Cardoso, né? Kelly, que satisfação imensa receber você aqui, viu? O prazer é todo meu, é uma satisfação enorme poder estar aqui com vocês, que eu já conheço há algum tempo e queria muito conhecê-los pessoalmente, e vocês são maravilhosos. Prazer é nosso, né, nossa amiga Kelly, né, como ela disse, a gente já se conhece há um tempo, né, e graças a Deus os nossos amigos, né, das redes sociais, WhatsApp, né, a gente está conseguindo conhecer um a um, né, e com fé em Deus vamos conhecer a todos, né. E é um prazer mesmo estar aqui com a Kelly Noronha, né, e todos os outros artistas, né, Ardinho Silva, Marcos, né, que cantou também pra gente, né. Então, o povo tá pedindo para mandar um alô, né, lá pra nossa amiga Yasmin, pra nossa amiga Daiane, também para o nosso amigo Kaique, né, Simão Pedro, né, todos na sintonia, assistindo o programa, né, e estão dizendo que o programa tá muito bom, né. Bondade de vocês, e a gente depende do povo, né? Posso mandar um abraço? Que seria de nós? Pode, com certeza. Quero mandar um abraço para Porto Alegre, para minha família, para minhas irmãs, para minha mãezinha, que dia 8, amanhã, né? Depois de amanhã, acho que é amanhã. Sábado. Está de aniversário. Opa. Fazendo mais um aninho de vida. Quero dizer para ela que eu amo muito ela, que ela é a pessoa mais importante da minha vida. A minha mãe, Terezinha, amo demais. Mãezinha, te amo. Um feliz aniversário adiantado. Um grande abraço e muita saúde. Muitos anos de vida. Em breve estarei aí
para visitar a senhora. É isso aí, parabéns, né, para nossa amiga Terezinha, mãe da nossa amiga Kelly Cardoso. Fala, Magrinho. Fala em aniversário, né? É, eu também quero mandar um abraço aí para dona Ruth, que ela faz aniversário amanhã, né, Jane? Sábado também. Sábado. 8. Sábado dia 8, né? É sábado dia 8, então, aniversário. Isso. Nós estamos lá, Flávio, na baterista, Jane, no vocal, Magrinho, no violão. Vamos àquela festança, né? Lá também para dona Ruth, que eu tenho os parabéns para ela. É isso aí. Eu queria mandar um abraço para o meu amigo, ele que também faz programa de televisão aqui. Vanderlei, né? Vanderlei. Vanderlei, eu venho acompanhando o seu programa, meu amigo. Eu sei que você está me assistindo, né? E eu venho acompanhando o seu programa com frequência. E você tem uma fã lá em, no Rio de Janeiro. Daia. Na, Daia? Não, a Daia. Michele Lopes. Michele Lopes, muito bem. Um abraço, Michele. Um abraço, Daia. Ela é sua fã. Um abraço, viu? Meu amigo Enoque. Ela é fã do apresentador. Meu amigo? Vanderlei. Vanderlei. Muito bem. Aliás, ela é fã de todos aqui da Amaral, né, Magrini? O Kelly, não saia daí, porque eu vou chamar aqui os apoios culturais, por favor. E a gente volta com aquele para fazer as suas, né, felicitações. Mandar um abraço para quem ela quiser, mandar um alô, passar o telefone de contato para show, enfim. Solta o comercial, meu amigo maestro, aí, por favor. Os apoios culturais aqui. Vamos faturar. Vamos faturar. Bora faturar. Aí, suporte de rede, né? Para descanso. Suporte até 300 quilos. Muito bem. 12 parcelas de R$80 no cartão de crédito, né, Jane? É isso aí? É. Vamos lá, Jane. Telefone 11 978 91 3692. Repetindo. Zap. 11 978 91 3692, WhatsApp. E quem é o criador dessa arte? O nosso vovô Amaral. Um grande abraço, vovô Amaral, para você, que está aí também descansando nessa rede, viu? Maravilhosa. Ô, Magrini, então, diga, Jane. Mandar um alô lá para nossa amiga Paulinha, da Casa de Cultura, né? Tá na sintonia. Alzira, nossa amiga Leninha. Né? Para todos os nossos companheiros da Casa de Cultura, os grandes cantores, né? Que logo em breve também estarão aqui com a gente. Maravilha, muito bem. E aqui está cortando aqui, mas deixa eu ver se vai funcionar agora. Espera um pouquinho. Tem hora que aparece. Né? Glorinha Modas. Vamos levando aqui. Manda um abraço aí para Glorinha Modas, né, Jane? Glorinha Modas, Laio Lira. Todos, né, assistindo aí o programa do Magrinho. Laio Lira, que esteve aqui no programa, né, Laio Lira? Logo estará de volta. Vai, sim. Todos os artistas, e você, cantor, você, cantora, você que acompanha o programa Magrini Show com a minha parceira Jane, então se inscreva, ligue o telefone 11 9 1033 8057. É o telefone para você agendar comigo, para você vir se apresentar aqui no palco, como vê a cantora Kelly, né? O cantor Arnaldo Silva, o cantor Marcos Breck, o cantor e compositor Noronha Brasil, e entre outros artistas que passou por aqui, por esse palco, com a cantora Sol, né? E entre tantos outros artistas, né? Kelly. Obrigado. Obrigado, querida. Obrigado, viu? Ô, Kelly. Bacana. Eu gostaria que você passasse seu contato para show. Que bom, que bom. Que bom. Isso aí,
Sua? Pisadinha. Composição sua? Composição minha. Tenho pisadinha, tenho vários estilos. Se... Se prepara, Fátima Leão, que nós temos aqui uma Kelly Leoa, viu? Também, que é a Fátima Leão. Essa bate o recorde em composição, viu? É uma grande cantora, você sabe, né? Fátima Leão. Com certeza. Então. E ela vai estar aqui, viu? Logo em breve. Vai. Tá bom? Tá aqui, Fátima Leão. Se prepare, gente. É sério. Em breve, a Fátima Leão aqui no palco da Amaral TV, viu? Logo em breve. É, então, e você tem mais de 1000 músicas compostas? Letras? Bacana, né? Bacana. Bacana. Eu quero que você mande uma música pra mim, que é uma música de duplo sentido, de sacanagem mesmo, que eu quero cantar lá no Ratinho. Tem? Tem mesmo? Isso. Manda essa pra mim que eu vou gravar. É, eu vou gravar. Você dá. Passa para mim, para me gravar? Pronto, vou cantar. Como é que é? A sarrada na vovó. Eita, vovó véia. Então tá bom. Aqui assim. Bom. O cantor Antônio Carlos, meu amigo, um grande abraço para você. Ele vai estar aqui também, Jane, viu? Já teve e vai estar aqui também, né? Do programa Uma Grande Show. Isso. Uhum. Isso. Um abraço para você, Martinha. Um beijo para você, querida, viu? Martinha, com certeza. É. Maravilha, né? Bom, você... Então, diga. Opa. Bora. Meu amigo Jabá. Jabá, o Jabá é o nome do cara, sabe o Jabá? Ele que tem uma quitanda, né? É lá no Jardim Castro Alves. E ele vai fazer uma promoção da mandioca, né? Vai fazer a promoção da mandioca. Então, é o seguinte... É, a gente vamos bolar um esquema legal lá na quitanda dele, vamos gravar a quitanda e vamos trazer aqui pro programa. E você que mora no Grajaú, você pode estar ganhando aí o presente, né, do Jabá, né, que é uma cesta de mandioca, viu? É, mandioca da boa, cozinha bem, é. Isso. Ô maestro, eu costumo encerrar o programa sempre, né? Eu não paro o programa na última hora, não. Eu gosto sempre de deixar uma brecha para o próximo apresentador que vai apresentar. É um mérito meu, né? É uma ética minha, né? Eu sempre trabalho assim. Eu nunca passo o espaço do outro e também não deixo... E vice-versa. Porque essa ética o apresentador, o radialista tem que ter. Então... Respeitar o horário do outro é fundamental e é certo, né? Então, por isso, eu vou encerrar com essa música, eu e a Jane, mas eu queria chamar todos vocês aqui para o palco, por gentileza. Todo mundo aqui, por favor. Quero agradecer. Já falei com ela já. O meu produtor, Alex, Alex, né? Muito obrigado pelo carinho, pela força. Vovô Amaral também, muito obrigado. Brasil, obrigado vocês, meus amigos aqui, artistas que se apresentaram. É o Flávio, né? Cadê o Flávio? Hã? Você é o William? É Navas MC, tá aqui, ó. E ele vai vir também cantar aqui no programa Magrini Show, junto com a Jane, viu? Olha só, que bacana. Sucesso, meu amigo. Vou depois a gente conversa. Eu vou trazer você aqui no palco para você cantar, viu? Tá bom? Acorda amor, viu? Cadê o meu Flávio? Vem cá, por favor, Flávio. Vem aqui, você. Quer ficar aqui na frente? Pode ficar aqui, ó. Ó, bora lá então. Cadê o... Aqui, o Flávio. Vamos lá então. Acorda amor, vamos lá. Por favor. Essa música é sucesso em todo o país.
você fica no meu corpo. E finge não sentir os beijos meus. Você está tão diferente. Já me esqueceu. Os beijos já não são os mesmos. Abraços apertados se tocarão. Parece que o seu querer deixou de me querer. Me diz, pelo amor de Deus, por que eu ia ir embora? Não deixe o nosso amor morrer, por favor, acorda. O nosso amor foi tão bonito, não deixe ir embora. Se você estar adormecida, por favor, acorda. Sente o calor do meu corpo e finge não sentir os beijos meus. Você está tão diferente, já me esqueci. Os beijos já não são os mesmos. Abraços apertados se tocarão. Parece que o seu querer deixou de me querer. Me diz, pelo amor de Deus, por que eu ia ir embora? Não deixe o nosso amor morrer, por favor, acorda. O nosso amor foi tão bonito, não deixe ir embora. Se você estar adormecida, por favor, acorda. Me diz, pelo amor de Deus, por que eu ia ir embora? Não deixe o nosso amor morrer, por favor, acorda. O nosso amor foi tão bonito, não deixe ir embora. Se você estar adormecida, por favor, acorda. Se você estar adormecida, por favor, acorda.